DRT? O que é DRT? Como eu tiro meu DRT? Mas eu preciso de um DRT mesmo? Eu sou a Bel Santana. E eu sou a Lara Santana. E nesse vídeo você vai aprender tudo, ou quase tudo, sobre o tão famoso DRT. Logo quando você começa a sua carreira artística, você provavelmente vai se deparar com essa sigla, que é o tão famoso DRT. Então a gente tá aqui fazendo esse vídeo pra esclarecer todas as suas dúvidas. E antes de mais nada, vamos entender o que é o DRT, né? Uma sigla que muita gente não sabe o que significa. Então, Bel Santana, explique pra essa pessoa maravilhosa que está nos assistindo o que é o DRT. Bom, vamos tentar simplificar da melhor forma possível para que você possa entender. DRT vem do Ministério do Trabalho. Então, na verdade, é um Diretório Regional do Trabalho e é uma anotação feita na carteira de trabalho de todo profissional das artes, qualificando esse profissional para o exercício da profissão. Então, se você é ator, músico, dançarino, bailarino, enfim, artista de uma forma geral, você pode ter o seu DRT. É uma habilitação profissional. Ah, agora eu entendi! Beleza, agora eu já entendi o que é o DRT. Agora, como que eu consigo esse pedaço de papel? Como que eu consigo ter esse DRT pra falar pra minha mãe, agora eu tenho um DRT? E é atriz. Bom, vamos lá. Você pode conquistar o DRT da forma tradicional. Seria uma das primeiras formas de você conquistar. E essa forma tradicional vem das escolas, vem dos cursos preparatórios para atores. Um dos cursos mais reconhecidos, mais nobres, seriam as faculdades. Seriam os cursos que te qualificam como um ator profissional. Geralmente, as pessoas que fazem faculdade também têm ambições de lecionar aulas de teatro. Além dos cursos voltados para as faculdades, nós também temos os cursos profissionalizantes. Você tem um foco específico em se tornar um profissional da área. Em ambos os casos, você vai ter experiências promovidas pela própria instituição. A própria instituição, seja ela faculdade ou curso técnico, vai te oferecer a oportunidade de vivenciar experiências práticas, ou seja, colocar peças musicais ou até mesmo produtos audiovisuais em ação. Então você vai fazer, você vai praticar e vai exercer isso como comprovação de trabalho. Mas vamos supor que você não tenha uma faculdade aí perto da sua cidade ou você também não queira fazer uma faculdade de artes cênicas. É um problema? Não. Não é um problema. Porque você também pode conseguir o seu DRT comprovando que você tem experiência na área. Você vai juntar todos os seus trabalhos e você vai ligar pro SATED, que é o Sindicato dos Artistas, que todo estado tem, então você vai ver qual é o número do seu estado, e você vai ligar pra eles e falar: olá, SATED, tudo bom? Me diz, quais são os requisitos que eu preciso ter para ser um ator ou para ser uma atriz? E eles provavelmente vão te falar quais são os requisitos necessários para o seu estado. Lembrado não. Na maioria das vezes, você vai precisar comprovar vários trabalhos que você já fez. Então, uma média de 4 anos aí, que é uma média legal de experiência para você ter. Então, você vai pegar todos os trabalhos que você já fez durante esses 4 anos, todos os cursos que você já fez, as peças que você já apresentou, os trabalhos audiovisuais que você já fez. Você vai chegar lá no SATED com o seu currículo, tudo certinho, e aí sim eles vão conseguir te entregar o seu DRT. Você tá falando sério? Então, além de você comprovar que você fez todos esses trabalhos, você também vai ter que fazer uma prova teórica e muitas vezes também uma prova prática. E vale lembrar que isso você só consegue depois que você tem 16 anos e um ensino médio completo. Antes disso, o DRT é chamado de DRT provisório. Então, por exemplo, uma criança de 12 anos, ela precisa do DRT para trabalhar? Numa emissora, talvez ela precise de uma documentação para que ela tenha a liberdade de estar no elenco daquela novela. Mas ela é criança ainda, ela é um pré-adolescente, então ela não é um profissional. Ela é um artista que está se expressando artisticamente. Então ela não tem a necessidade de comprovação, de registro, de papel, de alguma coisa nesse sentido. Mas de uma autorização, sim. O SATED permite que aquela pessoa vá fazer aquela obra, participar daquele produto como artista. Mas não há uma exigência de um documento comprovando que você é, de fato, um profissional da área. Mas a partir dos 16 anos, aí sim. Lembrando que dessa forma de comprovação de trabalho serve qualquer trabalho na área das artes. Desde que você consiga comprovar com banner ali, com flyer, todas essas coisas que você conseguir comprovar, é válido. Você é do interior do Brasil, não tem nenhum curso na sua cidade, não tem nada na sua cidade, mas você consegue comprovar que você fez uma peça ali, já é um trabalho válido pro SATED. Sim. Lembrando que todas essas coisas que a gente falou, é bom você ligar ali pro seu SATED e falar: olá, SATED, tudo bom? Fala aí como é que funciona aqui. Porque isso varia de estado para estado. Então não dá pra gente estabelecer uma regra aqui em geral, porque cada estado funciona de uma forma. Você é de qual cidade? Salvador. Como que você veio de Salvador até aqui?
Eu não sei, eu só sei que eu caí da espaçonave. Agora eu já entendi o que é o DRT, eu já entendi como tira, mas eu vi que eu não tenho toda essa experiência, eu não tenho toda essa bagagem nas costas. E o que, que eu faço? Eu preciso realmente do DRT? Depende dos seus objetivos. Se você é um profissional que quer entrar nas emissoras de televisão, participar de editais de cultura, participar de leis de incentivo à cultura, sim, você vai precisar desse documento em um momento ou outro, para que você possa trabalhar. Mas se você é um artista independente, se você é uma pessoa que não necessariamente procura as emissoras ou os editais de cultura, você já é um artista desde o momento em que você começa a exercer a profissão, mesmo que você não tenha um documento, e você vai trabalhar sim, em produções particulares, em produções próprias, ou até mesmo em teatros independentes, você já vai ser considerado um artista. E o que diferencia o profissional do não profissional, a priori, é esse documento na sua carteira de trabalho. Mas posso te dizer uma coisa? Não vai ser isso que vai deixar você mais ou menos artista. E vale lembrar também que às vezes você está vendo esse vídeo e você nem começou a sua carreira ainda, você nem começou a estudar e você já está super ansioso pensando: meu Deus, eu vou ter que estudar 4 anos para eu conseguir esse raio desse documento. Só que pensa aqui comigo, a gente está falando de um mercado que é extremamente competitivo, que é o mercado artístico. Você acha mesmo que 4 anos é muito? É suficiente para você se tornar um ator pronto? Não é. Então, esses 4 anos são mais pra você ter a experiência, pra você começar a entender como que é atuar, começar a melhorar a sua atuação, começar a ter mais experiência, pra aí sim você realmente se tornar competitivo no mercado. E talvez, depois desses 4 anos, você ainda não seja um ator excelente, aquele ator que tá super competitivo pros testes. Então, é um processo, a gente tem que aproveitar cada dia, cada curso que você for fazer, cada experiência, cada peça que você for apresentar, e com certeza de pouquinho em pouquinho a gente vai melhorando como artista. É bom entender que nós artistas nunca estaremos prontos. Eu vou repetir, nós nunca estaremos prontos. Nós sempre estaremos em formação. Uma certa vez, uma diretora muito querida minha disse assim: o dia que você é artista, se disser para você mesmo, sou um artista pronto, aí você pode se enterrar ou então sentar ao lado de Deus, Pai Todo-Poderoso, Espírito Santo, meu Pai, Filho, Espírito Santo e você, porque você tá pronto, você já é perfeito. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Então, se você é artista, você entende que o tempo todo, a todo momento, a todo trabalho, toda nova experiência, você estará em formação. Espero que você tenha gostado desse vídeo, que você tenha conseguido entender um pouquinho do que é o DRT, de como que você vai tirar esse documento. Deixa aqui nos comentários o que você achou do vídeo. Se você tem alguma dúvida, com certeza a gente vai te responder aqui nos comentários. Deixa aqui o like, que é muito importante pra gente. Clica aqui no botão de se inscrever, que com certeza nós vamos postar novos vídeos. A gente tem vídeo todas as semanas falando sobre o mercado artístico, falando sobre o que é ser ator, o que é ser um ator de verdade. E se você tem vontade de estudar mais sobre teatro, conhecer mais sobre esse universo fantástico da interpretação, eu te convido a olhar aqui na descrição do vídeo, acessar o link para que você possa estar conosco nos nossos cursos online. Nós temos uma mentoria chamada Ator de Verdade e ela vai te proporcionar conhecimento técnico, teórico e prático para que você possa, de fato, encontrar esse artista que existe dentro de você. Aqui estão as nossas redes sociais, que você também pode nos acompanhar. Aqui na rede social Oficina Bel Santana tem conteúdo todo dia para você que quer ser ator. E é isso. A gente se vê no próximo vídeo.